Esse é o Mastermind Gold Age, o encontro das mentes mais brilhantes que faturam milhões na internet com marketing digital. Um evento para trocar conhecimento, criar novos negócios e fazer o faturamento explodir. Novos lugares, conhecer novas pessoas. Há momentos na vida que mudam totalmente nossa perspectiva. Quer que essa jornada nos leve, o que importa não é o destino final. O que realmente importa é quem você vai escolher ser e os amigos com quem você vai caminhar. A todos que fizeram parte dessa aventura até agora, obrigado. Nós estamos apenas começando.